Olá pessoal, hoje estamos aqui em Mogi das Cruzes, no SESI, na unidade de Brás Cubas, para apresentar mais um projeto da WT Inox. A WT Inox substituiu duas portas de alumínio danificadas por portas de aço inox, trazendo modernidade, resistência e qualidade para o ginásio poliesportivo. Cada porta foi montada com uma estrutura tubular e fechamentos em chapa perfurada, garantindo mais luminosidade e ventilação natural para o ambiente. Este é mais um exemplo do compromisso da WT Inox. Com mais um projeto entregue com qualidade e precisão, a WT Inox se orgulha de ter entregue mais esse projeto para o SESI. Agradecemos por confiar em nosso trabalho. WT Inox. Inox é a nossa arte.